Sejam muito bem-vindos ao seu novo lar. Essa casa com 300 metros de terreno, com 360 de área construída, com 3 suítes e a suíte master dispensa comentário. E essa área gourmet, com esse espaço ideal para você que gosta de receber amigos, dar aquela festa, eu acredito que esse seja o seu imóvel. Então, venha comigo e confira nos detalhes essa casa que está simplesmente sensacional.